aqui do Portal BitTênis Brasil. Hoje a gente vai trazer um conteúdo para iniciante, né? Para mostrar que o esporte não é nenhum bicho de sete cabeças para iniciar, tá? Então a gente fez a cobertura de uma aula para iniciante lá no Park Shopping, aqui na cobertura do Park Shopping Lauro de Freitas, né? Com a equipe da RRBT, com o Rodolfo Hagner e com o Juan, professor Juan. E a gente convidou o Fernando Borges, que é um personal trainer, que nunca tinha tocado numa raquete, tá? Então, na aula, o Juan explica a base do beach tennis, os fundamentos do beach tennis, né? Então, o voleio, o backhand, o forehand, trabalhou a bola, as curtinhas, trabalhou o smash, né? Essas variações que são muito praticadas durante o jogo, né? Mostrou também o fundamento do saque. Então, gente, esse é um conteúdo que vocês podem assistir, compartilhar com os amigos, né? Compartilhar com os familiares, mostrar que dá para se iniciar. É um esporte que gasta muita caloria. O Fernando mesmo fez um comentário bem bacana lá. Ele estava com um relógio medindo a pulsação dele durante o treino. Então, durante o movimento de curta e smash, curta e smash. Então, chegou a 135 batimentos por minuto, né? Então, é um esporte de gasto calórico bem legal. Então vale a pena praticar, vale a pena conhecer. A gente está começando aqui esse trabalho, está começando esse projeto, então deixa seus comentários, é importante pra gente, tá? A ideia é disseminar o beach tennis por todo o Brasil, vem numa ascensão muito grande, mas a gente quer acelerar cada vez mais isso, tá bom? Então se inscreva, deixa seus comentários, compartilha e vamos acompanhando a matéria. Legal? Vamos nessa. Portal Beach Tennis Brasil. Olá pessoal, estamos aqui de volta, Arena Zevo aí. Começou aqui a aula para iniciante, Fernando nunca tocou numa raquete, ele é personal trainer, amante de esportes, daí, vamos acompanhar um pouquinho. Juan aqui, professor da RRBT, ensinando os primeiros passos aqui pro Fernando. Lembrando que ele é personal, não... Nunca tocou numa raquete de beach tennis, a gente vai conversar com ele um pouquinho depois. O Juan mudou um pouquinho ali a forma de lançar a bola pro Fernando. A gente fez uma correção aqui na empunhadura dele. Ele, como personal e gosta muito de academia e malhar, estava fazendo ali a pegada no cabo da raquete ali, como se fosse fazer um supino reto, né? Então a gente está corrigindo aqui, o Juan já está corrigindo, o Rodolfo passou aqui também, já passou um ponto aqui para ele corrigir aqui já na empunhadura dele. Fazendo correção na empunhadura aqui, mostrando o movimento pro backhand. Jogando no forehand agora. Forehand. Corrigindo a posição da perna. Peraí, você sabe de mim, né? Peraí. Isso. Corrigindo a movimentação aqui. Direita, movimentando o pé esquerdo pra frente. Forehand, pé direito pra frente. Professor pedindo para manter a raquete alta sempre. Depois do golpe, manter a raquete alta sempre. Corrigir o movimento. Passando a bola em cima.
É, agora o Juan tá explicando para ele aqui a curtinha, né? Que é um ponto muito utilizado no beat, né? Na variação de pontuação, na variação de jogada. Você dá a curtinha, trazer o jogador para próximo da rede, né? É. Vamos observar aqui. Agora curtindo o backhand, Fernando fazendo a curtinha no backhand. Lembrando que é um aluno vindo do zero, treinando aqui do zero. Agora fazendo a variação aqui, direita e esquerda. Treinou já, recepcionando a curtinha na direita agora, e também na esquerda, agora vai na variação. Direita e esquerda. Direita. Boa, agora tá explicando aqui o ataque, né? O smash. Vou explicando aqui o movimento do smash. A mão esquerda apontando para a bola ali, né? Palma da mão para cima. Raquete atrás da cabeça. Primeiros smashes do Fernando. Hoje tá ventando um pouquinho aqui também na arena, então dificulta um pouquinho, mas vamos lá. Boa! Boa! Boa, agora tá dando uma variação de jogada aqui. Colocando a curtinha. E depois pro smash. Também é um ponto muito, muito praticado durante o jogo, né? Joga a curtinha, o atleta se move perto da rede, na devolução, dado o lobby, né? Então aí o atleta tem que se movimentar para trás, cobrindo a bola e atacar a bola. A bola, ele recebendo o lobby, a bola flutuou no meio da quadra, ele tem a possibilidade de matar o ponto. Aí galera, mostrando aqui um pouquinho, ó, a variação aqui do ponto aqui. O Juan já explicou, já deu o inicial do backhand, do forehand. Explicou um pouquinho também ali do trabalho da curtinha. Curtinha no backhand, curtinha no forehand. Fez a movimentação junto com o Fernando para explicar o smash, né? Então agora tá... Estava mostrando ali o trabalho da curtinha e do smash, né? Durante o jogo, né? Olha lá. Curtinha e joga o smash. Curtinha e smash, né? É um movimento muito, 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 muito comum. Muito comum durante os jogos. Ó, curtinha. Curtinha. Esse movimento para trás. Smash. Tá indo bem, Fernando, viu?
Quem nunca tocou na raquete? Vamos ver mais um. Curtinha. Smash. Vamos lá, pessoal. Os primeiros passos aí para o saque, né? Explicando a questão do toss, da junção da perna. Pegar a bola no ponto mais alto do caminho da bola. Não tem movimento do Fernando ali. Ficou mais difícil ainda para arremessar a bola. Legal, legal. O saque é um dos golpes mais complexos também que tem, né? Parece simples, mas é um dos golpes mais complexos que tem no beach tennis. E também é o que faz um grande diferencial na disputa dos pontos, né? Um saque bem dado é 50% do ponto, né? Dificulta a recepção do adversário. Muitas vezes ele devolve a bola flutuando e dá a chance do parceiro matar o ponto, né? Bola flutuando, o parceiro ou até o próprio sacador consegue chegar e entrar atacando a bola e matando o ponto. Importante fundamento aqui. Galera, Portal Beach Tennis Brasil, a gente veio aqui fazer uma cobertura de uma aula de iniciante, né, com a galera da RRBT, do Rodolfo, o Juan, que é o professor aqui da RRBT, o Fernando Borges, personal trainer. Nunca tinha encostado na raquete, né, não, Fernando? Nunca. E aí, como é que foi a experiência? Explica pra gente. Foi legal, bacana. Pra quem quer fazer uma atividade com gasto, calor, com lá em cima, aí eu super indico. Entendeu? Atividade muito top. Eu só fiz o treinamento de iniciante hoje e os batimentos foram lá em cima. Mas é bem tranquilo, o professor aqui passou tudo certinho. Eu acho que deu por aí de leve, que eu acho que eu consegui fazer um negócio legal. Juan, você passou a base aí, né? O início do beach tennis, aí explica pra gente aí. Passei a base, né? Inicial de todos os golpes. Voleio, curta, tá? E smash. E ele tem uma grande facilidade, que ajudou muito. Sim. Da aula. A empunhadura, você também corrigiu ali, a empunhadura, né? Tem um pequeno vício, né, de manter o dedão. Mostra a raquete ali, mostra a raquete ali. Manter o dedão aqui. Sim, tá? Sim. E o que eu falava direto? Abraça. Isso. Abraça e gatilha o dedo indicador. Só agora aí. Da onde vem esse vício aí, Fernando? Fala na pra gente. Musculação. Quando você vai fazer supino, aí eu faço olha o dedão, assim. Olha lá, o quando dedão. Eu fazer desenvolvimento, o dedão fica assim. Aí como é que fecha aqui agora? O dele não queria fechar. Então, tá vendo aí, galera? Então, até pra quem não pratica esporte de raquete, né? Que nem vem traz o vício do tênis, do frescobol, o Fernando tá trazendo o vício da musculação. Tá vendo? Né? Mas, Fernando, que você achou? Tem uma certa facilidade? Você sentiu muita dificuldade aí pra dar os primeiros passos, os primeiros golpes aí, ou foi tranquilo? Rapaz, no início eu pensei que ia ser mais difícil. Eu juro, eu tava com medo de tanto que eu fiquei. Quando eu cheguei aqui, eu falei, pô, não tem ninguém, graças a Deus. Mas depois que o bicho em movimento foi indo, aí deu pra fluir legal. Legal, deu legal. Pra vir. Legal, maravilha, maravilha. É isso aí, então, pra mostrar aí pra galera que o início do beach tennis também é simples, né? Não é nenhum bicho de sete cabeças. E a evolução pro esporte é bem, bem rápida. Né? Então, até comentei com o Fernando, vai ter um torneio aqui em Vila Simples agora. Pode se iniciar rápido, já jogando um torneio numa categoria C. Até o Luiz Pedreira está organizando, iniciando categoria D, né? Então é bem pro iniciante mesmo, né? Então, para quem quiser, vale a pena, vale a pena. E o Fernando comentou bem aqui, gasto calórico, né? Fez uma movimentação ali, colocou no relógio, 135 batimentos. Tava batendo a média aqui quando eu tava no circuitozinho aqui. É isso aí. De curta e smash, exatamente. Então, esporte muito inclusivo, bastante atividade física, muito gasto calórico. É isso aí. Curtiu, Fernando?